pessoas acordaram cedinho neste último domingo e marcaram presença na primeira corrida da Alego. Reinventar para ajudar o próximo é o que a Assembleia Legislativa tem feito em tempos de pandemia. E se essa palavrinha mágica viesse junto com uma corrida? Você ia entender bem isso? Tá bom, bora para a explicação oficial. Estamos aqui hoje na Assembleia Legislativa do Estado de Goiás lançando um importante programa do projeto Viver Bem. Todos sabem que devido à pandemia a nossa corrida de rua da Alego foi suspensa. Mas os nossos diretores e servidores reinventaram e estão criando a primeira corrida da solidariedade da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. A corrida da solidariedade vem com uma importante missão: ajudar instituições goianas que estão passando por dificuldades neste período. As entidades selecionadas que vão receber os alimentos doados são: Núcleo Assistencial Caminhos para Jesus, Casa de Eurípides, Ministério Filantrópico Terra Fértil e Associação Nosso Amiguinho. O serviço de atividades sociais aqui da Assembleia, a seção de serviço social da Assembleia, identificou essas quatro entidades que vão estar recebendo esses produtos e vão estar ajudando também centenas de pessoas que estão passando por muita dificuldade nesse momento, né? As doações já podem ser feitas aqui na entrada principal da Assembleia Legislativa, a partir desta terça-feira, dia 2, até o próximo dia 10, das 8 da manhã à 1 da tarde. Todas as pessoas, né, não só servidores, como as pessoas da sociedade também podem estar contribuindo, empresários. E uma coisa, uma novidade é que a semana que vem nós vamos estar fazendo em forma de drive-thru aqui na entrada da Assembleia, para facilitar a arrecadação, que as pessoas não precisem descer do carro, né? E dessa forma facilita também essa movimentação. A corrida da solidariedade é para todos, mas você que integra o quadro de servidores do Poder Legislativo Goiano e que está participando efetivamente desta justa causa, tem premiação simbólica, certificados e um troféu para o departamento que mais arrecadar alimentos. Então, vamos todos unidos em prol dos que estão precisando. Você cidadão, você servidor, familiares de servidores, e a vocês, nossos diretores da Assembleia Legislativa, que possam nos ajudar com a corrida da solidariedade, doando alimentos para as pessoas que mais necessitam nesse momento de pandemia e de dificuldade. Conto com o apoio e com a ajuda de todos vocês. Música.